Essa questão, assim, no nosso dia a dia da tecnologia, você vê em todos os setores, né? Desde de você não precisar ir até o banco para fazer qualquer coisa hoje, até uma assinatura digital você consegue utilizar. Então, as idas até o banco, principalmente, elas estão menos frequentes, cada vez menos, né? Hoje, na verdade, a Sicredi vem até nós, praticamente. O primeiro cheque depositado foi com a ajuda da Tassiana, mas é muito prático, muito rápido, né? E super fácil de utilizar. Eu achei uma coisa muito mais segura do que eu sair de dentro da minha empresa e sair com um malote na mão para poder ir até o banco fazer um depósito. Sendo recomendável, 100% com certeza.